Toda. Eu gostaria de cumprimentar os amigos que vieram do Pernambuco, que vieram do Sergipe, o amigo Martins, né? Também o Joselito, todos do estado de Alagoas, e o companheiro Jeremias, grande parceiro, pessoal, que trabalha todos os dias. Jeremias está 24 horas trabalhando, lutando em prol das rádios comunitárias do país. Pessoas que acompanham pela internet, acredito eu que viu. O Paulo Bonfim é outro guerreiro, pessoal, aqui no estado de Alagoas, enfim, todos. Quem milita nessa área, não para, é uma guerra todos os dias. Você sabe quem é esse rapaz? E estou muito feliz de estar aqui, nesse quarto Palacó, do estado de Alagoas, na cidade de Arapiraca, que traz o nome Marcelino Freitas Neto. Esse cara que foi um guerreiro, né? E os nossos presidentes que já passaram por aqui, o Jonas, né, também o Lutero, enfim, é uma luta que vem se estendendo a cada dia. E nada, pessoal, nada na vida da gente é por acaso. Eu sou de São José da Tapera, sou conhecido por Mano Martins na região, trabalhei 10 anos na Rádio de Aciobá, de Pão de Açúcar, e estou à frente da Rádio Tapera FM há 10 anos. Inclusive, a Rádio nasceu através dessa irmã minha aqui, a Rosa, né? Ela que foi quem deu a injeção, vamos lá. Agradeço muito a ela, né? E a minha família. E estamos juntos, pessoal. Vamos lutar com essa nova diretoria. Vamos tentar visitar todas as rádios do estado, de Alagoas. Vamos buscar mais mulheres para comunicação. E hoje eu fiquei feliz, Jeremias, porque aqui hoje tem bastante mulheres, viu? Graças a Deus, né, Regina? Isso é importante. A mulher participar da comunicação comunitária. Então, pessoal, eu agradeço a Deus e vamos à luta, porque ninguém corre sozinho. É importante esse engajamento de todos nós, buscando o melhor para desenvolver a comunicação comunitária do estado de Alagoas e no Brasil. Portanto, um grande abraço a todos, meu amigo Juliano, está por aqui, um grande guerreiro também, defendendo as rádios comunitárias do estado, viu, Juliano? E admiro muito. Muito obrigado, pessoal.